منطقه کوهستانی هستیم. بور ریزش کرده. اونا باید آماده باشن. آماده نیستن. چه کار میتونیم بکنیم؟ فقط میتونیم بشینیم و امیدوار باشیم که دیگه اتفاق نیفته. ما به یه چیز لازم داریم. یه کامیون پر از اسلحه که از کوه عبور کنه.
vilarejo vai ser bem dura. O melhor jeito de acessar os prédios parece ser por um velho túnel de irrigação. Deve estar seco o suficiente para passar por ele. Deve? Acho que tem boas chances. Barulho de água. O túnel está seco. Não precisa de equipamento impermeável. Bom saber. Não havia muitas opções. Os nativos sabem desse lugar? Eles sabem e não estão nem aí. A polícia recebe suborno em dia e desde que não haja alarde, todo mundo guarda segredo. Eles têm problemas maiores. Eu cuido disso. Sim, até que você apareceu. E decidi fazer alarde. Se você quiser chamar assim. Atenção, Sam. Está chegando perto. Cheguei ao fim do túnel. Entendido. Você está agora oficialmente num ambiente rico em alvos. Acabe com todos. Não há inocentes aqui. Shannon.
Quer ajuda? Tá tudo bem. Você poderia me ajudar a olhar aqui? Ok, vamos lá. Está bem ali. Se preparem para mover. Vamos nessa. Vem aqui me ajudar a buscar. Certo. Que rápido!
que está havendo por aí? Reportem! Ok, me dê cobertura! Está limpa. Não vi nada na frente. هیچ کس اینجا نیست. فقط خودم. Vamos, preciso de uma ajuda aqui.
Ei, venha e procure comigo. Fazer aqui embaixo? Negativo. O lugar está limpo e você já pode sair. Vejo você a bordo.